Cortou! Vai, tá filmando! Vai, pula! Foto roça! Não, pra imitar a foca, tem que imitar a foca direito. Vai, quem vai pular? Vai acabar aqui. Vai acabar, e aí, encosta, né? Oi! Eita. Cuidado, vocês. Calma! Ficou pelado. Tá desfocando. Tá bom, você. Big Brother. Já aceitava, né? Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Se inscrevam. Vai, o que é que tinha nessa pizza, hein? Vai. A mulher tá derramada.